The next question will come from Wesley Pereira from the Clutch Esports. Sadak, pergunta rapidinho. A gente pode esperar alguma surpresa da Loud já na estreia? Defina a surpresa. O que seria? Ah, alguma coisa inusitada, algum pique incomum na mão de algum jogador, escolha de mapa diferente. Ah, então, tipo assim, eu já falei isso, mas a gente não treinou muito, né? Então, surpresas assim não vai ter. Mas sempre esperamos surpreender, tá ligado? Tá certo, valeu. Tamo junto.